Oi, Maicon, tudo bem, meu amigo? Obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui falando com você. Vamos embora para a sabatina. Cuidado aí com as perguntas, hein? Fala pessoal, e aí, tudo bem? Sejam bem-vindos a mais um MB Entrevista. E eu tô muito feliz hoje porque eu vou falar com esse jornalista incrível que é o Tom Bueno. Obrigado, meu lindo, por aceitar participar desse momento, viu? Tô muito feliz de conversar com você. Você é um jornalista incrível, tem um talento aí top, né? Não tem nem como não falar, sempre faz matérias muito relevantes, né? E eu quero perguntar para você, Tom, quais foram as principais dificuldades que você enfrentou, né, no meio artístico? E você sempre sonhou em ser jornalista? Conta aí pra gente. Vamos lá, eu sempre sonhei em trabalhar em televisão desde pequenininho, desde os 9 anos de idade, segundo minha avó, tá? Ela não tá mais entre a gente, mas quando eu era pequena, ela me dizia que eu assistia televisão e falava que eu queria trabalhar em TV e trabalhar com jornalismo. E isso eu recordo, que eu assistia os desenhos e esperava o jornal da minha cidade só para ver as notícias. Eu sempre fui apaixonado por telejornalismo, mas eu confesso que depois que eu trabalhei com telejornalismo, eu me encontrei no entretenimento, quando eu vim para São Paulo trabalhar no Domingo Show. Foi paixão à primeira vista, assim. É, o entretenimento me proporcionou ser quem eu sou no dia a dia, me proporcionou eu me entregar nas reportagens e foi uma delícia. É poder viver essa experiência. Então, o entretenimento é a minha grande paixão. Ali eu consegui ser o comunicador Tom Bueno. Se eu encontrei muita dificuldade desde o início, né? Primeiro que na minha família ninguém é da área de comunicação. Então, desde do começo, quando eu comecei a fazer faculdade, eu já iniciei trabalho com fonoaudióloga, porque primeiro que eu não tinha voz, eu era muito tímido, então a timidez foi o meu primeiro obstáculo. Depois, eu tive que ter muita cara de pau para pedir emprego, para trabalhar, enfrentei muitos obstáculos. Primeiro, a questão salarial, né? Eu aceitava de tudo para trabalhar em televisão. Então, meu primeiro salário, só para vocês terem uma ideia, foi de R$ 135 só porque eu queria trabalhar em televisão e valeu a pena, né? Tive vários nãos, fui demitido, me falaram que eu não tinha capacidade para trabalhar em televisão, mas eu nunca desisti, continuei persistente, determinado e cheguei onde cheguei. Foi isso. Bom, então, nós vimos aí a participação de vários famosos, né, no Big Brother, em outros realities também, algo que tem os seus pontos bons e ruins, né? E eu sei que você é muito fã desses programas de reality show. Eu quero aproveitar e perguntar para você: você aceitaria participar do Big Brother ou algum outro reality nesse formato? Cara, se você me perguntasse isso há uns 5 anos, 6, eu ia falar que não, mas hoje eu falo que eu participaria de qualquer reality show, sim, porque eu acho que é um laboratório psicológico de sobrevivência, qualquer reality. Eu sou apaixonado por reality show e sou viciado também. Eu acho uma experiência única. Eu não tenho medo mais de julgamento. Eu já passei dessa fase. Claro que julgamento às vezes não faz muito bem, mas assim, acho que a gente está aqui para ser julgado também. A gente tem que aprender a lidar e entender que as pessoas, elas, umas vão gostar, outras não, e a gente está aqui para evoluir. Então eu não tenho medo desse julgamento. E eu participaria sem sombra de dúvida de qualquer reality show, sim, sabendo que poderia agradar ou não as pessoas. E eu, já aproveitando a oportunidade, eu sou viciado, adoro assistir, aprendo vendo os reality shows, porque é aquilo que acontece na nossa vida. Depois de ficar um ano dentro de casa, em isolamento, trabalhando, fazendo home office, por conta da minha condição, porque eu tenho um diabetes tipo 1 e eu não, por questões da pandemia, eu tô ficando mais em casa para não
ter problema de ter contaminação por conta do coronavírus. Eu já estou em isolamento, né? E muita gente está nessa situação por conta dessa pandemia. A gente já está vivendo um isolamento meio que obrigatório. Então, ficar dentro de uma casa, num reality show, eu acho que seria mais tranquilo depois de viver uma experiência tão difícil como essa que a gente está vivendo no Brasil e no mundo. Tom, você é diabético, né? Inclusive você trata sobre esse assunto no seu canal do YouTube, que eu acho incrível para levar conhecimento às pessoas. E eu quero aproveitar e perguntar para você, você precisou fazer muitas renúncias sendo uma pessoa diabética? Conta aí pra gente. Ô Michael, pelo contrário, viu? Eu acredito que por eu ser uma pessoa que convive com diabetes, ser um comunicador, ser esse cara que passa essa imagem, né, de uma pessoa que cuida da saúde, né, uma pessoa que cuida do corpo, que pratica atividade física, que busca ter qualidade de vida, eu acho que o diabetes me abriu portas, né, me trouxe mais trabalho. Por quê? Porque eu passei a ser um porta-voz sobre o assunto. Eu criei um canal que falo sobre o tema, né, para levar informação a quem precisa, porque existem muitos mitos relacionados ao diabetes e isso tem ajudado muita gente. Então, pelo contrário, né, ao invés de eu renunciar a algumas coisas, eu acho que isso me abriu muitas portas e eu acredito que eu consiga, com o meu trabalho, acolher e ajudar muitas outras pessoas, sendo um exemplo mesmo para essas pessoas, né? Mostrando que o diabetes é uma vírgula, que se você souber, se você ter conhecimento, se você souber tratar, se você tiver informação de qualidade e se você tiver um tratamento adequado, você consegue ter qualidade de vida e seguir uma vida tranquilamente, sem ter medo, sem renunciar a nada. Tom, você é um cara lindo, super vaidoso, fitness também. E eu quero aproveitar e perguntar para você o que a vaidade representa na sua vida e o que você tem a dizer às pessoas que fazem tudo pela beleza. Olha, eu sou um cara vaidoso e eu descobri que eu era mais vaidoso do que eu imaginava quando eu estava fazendo um tratamento usando uma bomba de insulina que parece um celular que ficava acoplado aqui no meu corpo, só que a camiseta não ficava certinha no corpo, ficava meio assim, sabe? E aí eu não gostava, ficava incomodado. Ali eu percebi que eu era mais vaidoso do que eu imaginava. Mas respondendo a sua pergunta, tudo na vida é questão de equilíbrio. Eu não tô falando isso da boca para fora, isso não é uma resposta clichê, quem me conhece sabe disso. Eu acredito que ser vaidoso é importante, eu trabalho com a minha imagem, então eu acho que faz toda a diferença, sim, você querer estar bem, se sentir seguro, estar com a autoestima ok, mas isso não é tudo na vida, né? Então é tudo questão de equilíbrio. Se isso for demais, eu acho que aí passa a ser um problema, mas eu consigo equilibrar bem. Não dá para também não ligar para isso, ficar com a autoestima baixa. Tendo isso como equilíbrio, eu acho que é super importante ter vaidade, sim. Bom, Tom, o nosso país, né, o Brasil, ele é um país muito diverso, né, em questão de pessoas, de religiões, orientação sexual. Eu quero aproveitar e perguntar para você, o que você acha que essa diversidade pode atrapalhar no nosso país? E se você prevê no futuro assim, uma melhora para o nosso país? Até porque tem a corrupção, né? Você acredita que a corrupção é o grande problema do Brasil? Olha, já que você me perguntou, é a minha opinião pessoal, tá? Eu acho que a corrupção é o resultado de um povo hipócrita e egoísta. Por que eu digo isso, né? A gente está vivendo um momento tão delicado e tão difícil, triste de ver, e a gente consegue perceber o quanto as pessoas são egoístas nesse momento. As pessoas olham para o seu próprio umbigo. A corrupção, de fato, está enraizada no nosso país, no nosso povo, mas ela é consequência desse povo que
pensa cada um em si e não pensa no coletivo. Enquanto a gente não ser empático, né? E aí eu tô falando de uma forma geral, né? Do povo brasileiro. Enquanto a gente não pensar mais no próximo, não pensar de uma forma mais coletiva, isso vai ser um grande problema. E entender, se colocar no lugar do outro, né? É um país, eu acho que é um país em que as pessoas elas não tentam entender muito a situação e a realidade dos outros. E eu me coloco nessa situação, porque eu só passei a entender melhor a realidade de um país tão grande como o Brasil a partir do momento em que eu passei a viajar e conhecer o Brasil de verdade. Não o Brasil que a gente conhece, que é o Brasil das capitais, né? Do litoral, cheio de paisagem, das capitais ricas, né? Mas de lugares onde não chega medicação, onde não chega alimentação, onde se planta, onde se alguém plantar um pé de alface não vai nascer. Bom, Tom, não tem como deixar de falar sobre a pandemia, né? Que foi um momento bem difícil e tem sido um momento difícil para todos nós. Eu quero aproveitar e perguntar para você o que a pandemia mudou no seu dia a dia, na sua vida, e principalmente o que a pandemia te ensinou como pessoa. A pandemia mudou muito a minha rotina, né, de vida, principalmente em relação ao trabalho, porque eu viajava muito e de repente eu passei a ficar muito tempo aqui dentro do meu apartamento, trabalhando, fazendo tudo aqui dentro sozinho. Antigamente eu tinha na minha equipe no mínimo 7 pessoas. E isso foi muito difícil no início e está sendo até hoje, para ser bem sincero. Quase já se passou um ano, né? E então tá sendo difícil até hoje. Eu acho que o que a pandemia me ensinou a valorizar quem de fato tem valor na minha vida e a ter mais empatia e a ter mais paciência, a tentar entender mais as pessoas, a não criar tantas problemáticas diante de tudo que a gente está vivendo. Acho que a vida é tão passageira e tão rápida, tudo que a gente já ouviu falar durante tanto tempo, mas eu acho que a pandemia mostrou isso, né? A gente só está aqui para viver e às vezes a gente fica criando situações demais e esquece de viver, sendo que a gente só está aqui para viver e aproveitar essa vida. Exatamente isso que eu aprendi. Bom, então, quero te agradecer, meu querido. Obrigado de verdade, meu lindo, por aceitar participar desse momento, dessa entrevista que é tão especial, tão importante para mim. Eu quero aproveitar e deixar uma mensagem especial para você, tá bom? Eu acredito que tudo tem um propósito, então eu desejo de verdade que a cada dia você encontre o seu propósito, que você possa realizar todos os desejos do seu coração, todos os seus sonhos, prosperar em todas as áreas da sua vida e ser muito feliz sempre, tá bom? Obrigado pelo carinho, pela atenção e peço, por favor, deixa uma mensagem especial aí aos meus seguidores, ao pessoal que gosta do seu trabalho e que está assistindo esse vídeo agora, tá bom? Um beijão, meu querido, sucesso! Michael Balbino, muito obrigado pela oportunidade, pela entrevista. Quero agradecer a todos vocês que assistiram essa entrevista, todos os seus seguidores. Foi um prazer muito grande. E eu quero deixar uma mensagem para a gente ter fé, para a gente ter paciência, para a gente ter mais empatia, para a gente olhar para o próximo e para a gente viver, porque a vida é muito passageira. E a gente só está aqui para aproveitar esse mundo. Porque num piscar de olhos, a vida acaba. Tá bom, gente? Beijo grande. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Tchau, tchau.